temos o orgulho de revelar a única solução prática para o maior problema da humanidade. Está pronto, doutor? Sim, estou pronto. Ele chegou e, para começar a relaxar, nada melhor do que um bom filme. Em Pequena Grande Vida, os moradores da cidade de Omaha descobrem a possibilidade de reduzir de tamanho para uma versão minúscula, com o objetivo de terem menos gastos vivendo em pequenas comunidades. Encantado, após ter contato com amigos que passaram pelo processo, o personagem de Matt Damon decide convencer sua esposa a adotar o curioso e econômico estilo de vida. Às vezes parece que estamos no mundo normal e alguma coisa acontece. Ai, meu Deus! Do you know about me? Também tem a estreia do drama A Grande Jogada. Após perder a chance de participar dos Jogos Olímpicos devido a um acidente, a esquiadora Molly decide tirar um ano de folga. Nesse tempo, ela conhece um produtor de cinema que decide contratá-la como assistente. Logo, Molly passa a coordenar jogos de cartas clandestinos organizados por ele com clientes muito ricos e famosos. No sábado, em Limeira, tem o rap acústico dos Cariocas da 1kg. O grupo que no ano passado desbancou vários outros estilos nas paradas digitais se apresenta no Espaço de Roma a partir das 10 da noite. Sei que tá tão difícil eu falar de amor. Fim de semana. Já em Rio Claro, sábado é dia de música sertaneja. Anthony e Gabriel sobem ao palco do Grupo Ginástico a partir das 10 da noite para cantar grandes sucessos e os últimos hits da dupla que tem feito sucesso no YouTube. Segunda, quarta tem chopada, quinta calorada e na sexta o que vai ser? Domingo agitado no Centro Cultural Roberto Palmari com Fortalecendo a Cena. Agora o evento traz para a cidade a energia musical do rock. Além de músicas autorais, as quatro bandas também trarão para o palco grandes clássicos do rock. As apresentações começam às 5 horas da tarde e seguem até às 10 horas da noite. A entrada é franca.